Oi, eu sou a Luísa, seja bem-vinda ao meu canal, começando mais um vlog por aqui. Gente, sim, mais um vlog. Ontem eu gravei vlog pensando, nossa, tô gravando muitos vlogs seguidos. Mas daí hoje eu acordei e pensei, como é que eu não vou gravar vlog hoje? Eu tenho que gravar vlog hoje, é um dia muito importante. Vocês podem ver, eu tô aqui de pijaminha ainda, acabando de tomar café da manhã. Hoje é um sábado, dia 5 de junho. Agora são quase 9 da manhã. Ui, tem até que me apressar, gente, mas vamos falar aqui rapidinho. Hoje começa a nossa pré-venda lá na Flexibilizando, dos nossos moletons e camiseta da coleção Ballet Team. Ai, eu tô muito feliz, hoje vai ter live e tudo, vai ser um dia bem corrido pra mim, porque assim, ó, agora eu vou dar aula, daí depois eu tenho que ensaio lá na Ballerina, aí depois eu tenho que me preparar toda pra essa live aí que vai acontecer, entendeu? Então agora é 9 e pouquinho, a minha aula é às 10, eu ainda tenho muita coisa pra fazer nessa aula. Bora lá comigo, então? Já deixa um like nesse vídeo, se inscreve aqui no canal e me segue lá no meu Instagram, @lucoach. Bora lá. Ah, e se vocês aí quiserem comprar a minha coleção na pré-venda, o link tá aqui na descrição. Bom dia, bom dia, bom dia, gente. Vim aqui nos nenês. Olha a bagunça que eu tô usando, olha aí, derrubaram água e tudo. Mas eu vim aqui limpar as caixinhas de areia. E dar café da manhã, né, meus amores? Né, meus amores? Vamos dar café da manhã pra esses nenês e pra mim, o quê? Olha aqui, gente, eles já estão tão grandinhos, daqui um pouquinho já vai dar pra doar eles. Ai, não sei como é que eu vou ficar na minha casa sem assim, gatinhos. Olha aqui, é o Homem-Aranha! É o Homem-Aranha! Olha ele que bonitinho, eu botei ali pra eles poderem brincar quando eu não tô aqui também. Olha aí, já vai capetear. Gente, limpei tudo, agora eu tô de pijama ainda, vou me trocar, daqui a meia hora começa a aula que eu dou, mas é uma aula online, né? Já vou ir ligando o computador aqui, o notebook, que eu vou pelo note, porque ele tem a câmera. E nasceu uma espinha enorme em mim ontem, tá mostrando o vlog de ontem, mas hoje ela tá muito pior. Até que ela não parece tão grande no vídeo isso daqui, ó. Mas sabe aquela espinha que, tipo, ela tá inchada e ela dói muito, tipo, eu não posso encostar. E às vezes eu esqueço, eu passo a mão, assim, pra passar a mão no cabelo, sabe? Nossa, dói muito, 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 mas enfim. Só que apareceu a ver as dores aqui com vocês. Agora eu vou me arrumar pra minha aula, que é daqui a meia hora. Tenho que me trocar, dar uma arrumada no quarto, abrir as janelas, deixar o mar entrar, né? Pra dar uma boa aula. Gente, eu me liguei. Olha só, eu acabei de pentear o cabelo assim, bem por cima, eu tava aqui penteando. E eu me liguei que eu não tenho tempo depois dessa aula que eu dou pra ir pro ensaio. E daí eu pensei, vou fazer meu coque agora. Só que daí, agora já tá quase na hora da aula que eu dou, sabe? Eu só ia prender o cabelo, tipo assim, num rabo de cavalo pra dar minha aula. Mas depois não dá tempo de eu almoçar e fazer um coque pra ir chegar no horário do ensaio. Logo, vou ter que fazer um coque rápido agora, não vai ficar. Não vai ficar o coque mais bonito do mundo, mas é o que teremos para hoje. Fazer um coque puxado para trás. Um coque que não será digno do time do coque perfeito, com certeza, porque... Ah, minha espinha! Meu Deus, eu passei o pente bem em cima da espinha. Aquela espinha que eu mostrei para vocês antes. Mas vai ser o coque que eu vou conseguir fazer, entendeu? E é o coque que vai ter que ser esse coque. Gente, até daria, agora que eu tô olhando a hora, fiz muito rápido esse coque, fiz em 3 minutos, tá, eu não acabei, mas eu acho que eu vou passar um gelzinho, talvez fique muito cagado agora que eu já fiz o coque, passar um gel por cima, mas talvez dê certo, vamos arriscar, só um pouquinho, sabe, só um, assim pra não ficar tão escabelada. Filmando, eu achava que a gente ia parar de filmar. Gente, ó, fiz o coque. Não ficou tão horrível, né? Mas também não tá maravilhoso.
Mas tá ok, tá aceitável. Coloquei o meu enfeitinho do time do coque perfeito. Mesmo o meu coque não estando perfeito. Já vai começar a minha aula aqui, galera. Vai lá. E um. E dois, estica o pé. Três. Quatro. Cinco. Seis. E sete. Oito. E flex. E estica. Estica tudo. E flex. Sobe mais. E estica. E flex. E estica. E flex. E estica. E flex. E estica. E flex. E estica. Puxa a perna esticada. Estica o pé. Estica o joelho. Gente, tô aqui na correria. Não vai dar tempo de almoçar. Já tô enchendo a garrafa d'água, comendo um biscoitinho pra não morrer de fome. E já tô saindo de casa pra ir pro bar. Ai, já acabou o ensaio, gente. Só pra avisar. Estamos aqui mortas. Provei do meu próprio veneno. É, mas... algo a comentar, Isabela? Não, moça. É que a Isabela tá nos coreografando, daí hoje ela teve que ensaiar a própria coreografia. Porque a Natália, a Natália, torceu o pé. Quem mandou ela torcer o pé? É, e daí a Isabela vai ter que dançar a própria coreografia. Mas enfim. Nossa, tá muito quentinho. É, vai. Tá muito quente hoje. Eu saí de casa, tipo, de moletom e tudo. E tá muito quente. Na rua, aqui na casa é muito gelada. Gomes. Comentários. Depoimentos. Sobre o quê? Sobre hoje. Tá, beijo. Eu tô feliz. Porque, como a Isabela provou do próprio veneno, as coisas que a gente não tava conseguindo fazer, que ela mudou. Então, também não consegue fazer. Isso foi ótimo. Então, eu tô me sentindo um pouco mais segura essa coisa. Eu tô me sentindo mais acolhida, assim, sabe? Porque antes era tipo, ah, vocês não conseguem? Tudo bem, vai continuar assim mesmo. E daí agora é, ah, eu também não consigo, então vamos mudar. Aí eu ficava, meu Deus do céu, como é que eu vou conseguir? Tchau, Gabi. Eu tô saindo assim, né? Sim, é cansada, porém mais aliviada. É, eu vou aqui porque... Eu também vou. Hello, people, já estou em casa. Tomei meu banho agora, lavei o cabelo pra tá bonita na live pra vocês, né? E vou vir aqui pegar o meu conjuntinho. Tava pra estendidinho aqui, ó. Agora eu vou usar o rosa, bebê. Estava até agora com o preto e agora eu vou pegar o rosa. Peraí que eu vou ter que pegar aqui com as duas mãos. Gente, eu botei até a camiseta aqui, ó. Tô fazendo meu almoço, já é quase 3 da tarde, mas eu ainda não almocei, né? Tô fazendo um ravioli que tinha congelado, ravioli de espinafre, brócolis. E como eu não tô com preguiça, eu vou só tacar um requeijão por cima desse ravioli, porque eu não vou fazer um molho agora, né, galera? Mas já é demais. Mas é isso aí, vou almoçar agora. Daqui a pouco eu tenho uma reunião antes da nossa live, pra gente acertar todos os pontos e tudo. Uma reunião com a Thalissa da Flexibilizando. Eu queria almoçar antes, porque senão minha comida vai esfriar. Eu acho que já tá pronto aqui. Vou comer rapidinho. Vou pra reunião. Reunião online, no caso. Só uma chamada de vídeo mesmo. Gente, eu fiz muito ravioli. Isso aqui é metade. Porque eu já comi metade, entendeu? Mas agora eu vou comer, né? Tá no prato, vou comer. Mas tá muito bom. Mesmo com sal, com requeijão, assim, ficou gostosinho, viu? Olha como eu apareci por aqui. O cabelo não tá tão bom, porque eu deixei ele secando, sei lá, ficou meio esquisito. Mas eu botei uma tiara da Latelier maravilhosa. E eu tô arrumando aqui, olha só, gente, como eu tô. Fiz aqui todo um esqueminha pra live de hoje, que tem muito conteúdo que eu tenho pra falar pra vocês com relação às peças, que eu não posso esquecer. Daí eu tô fazendo, ainda não terminei aqui, tô fazendo uma lista de tudo. Vai ter sorteio, vai ter um monte de coisa nessa live, sério. E eu parei agora pra fazer uma maquiagemzinha. Tô arrumando aqui o cenário também, ó, vou fazer tipo assim, ó, os moletons ali penduradinhos. E óbvio, né, eu tô vestindo a camiseta do time e a calça também. Talvez na hora eu mude, talvez eu vista o moletom rosa e deixe a camiseta pendurada. Não sei, ainda estou pensando. E aqui do lado também tá um enfeitinho. Enfim, tô arrumando tudo. Agora eu vou ligar meu notebook aqui, porque eu vou ter que deixar o WhatsApp aberto aqui, porque a Thalissa
da Flexibilizando também vai estar falando comigo pelo Whats durante a live. Então eu preciso estar um olho na live e um olho no Whats, entendeu? Gente, eu tô muito ansiosa pra nossa live. Vai começar daqui a 15 minutos. E tipo... tô muito ansiosa. Eu tava até agora numa reunião com a Thalissa, que é a dona da Flexibilizando. A gente tava conversando, né? Sobre tudo, acertando todos os detalhes da live, gente. Olha tudo que vai ter na live de hoje. Ai, vai estar muito legal, tô muito ansiosa. Se tu perdeu a live, foi incrível. Não foi ainda, mas pra vocês aí no futuro já foi. Tô muito ansiosa. Muito ansiosa. Gente, a live acabou. Meu Deus, eu tô toda borrada. Tô aqui na casa do Fábio, porque assim que acabou a live, ele me buscou lá em casa. Mas eu queria dizer que a live foi um sucesso demais, sério. Tinha mais de 220 pessoas ao vivo lá comigo. Vocês estavam interagindo demais. Teve sorteio, teve tudo, foi incrível, gente. Queria muito agradecer a todo mundo que tava na live, todo mundo que me acompanha sempre, né? E vou encerrar meu vlog por aqui, que agora já é da noite, vou jantar, vou descansar agora. Nossa, saiu um peso de 400 quilos dos meus ombros, tava muito ansiosa pra essa live. Muito obrigada por acompanharem meu dia aqui, deixa muito like nesse vídeo, se inscreve aqui no canal. E me segue lá no meu Insta, que é @lucute, tá? Um super beijo pra vocês. E o link da pré-venda tá aqui na descrição desse vídeo, vai lá garantir o seu conjunto do time do Coque Perfeito.